Bom dia, hoje é sábado, 25 de fevereiro de 2023. Vamos para a nossa meditação de hoje, Uma Vida com Propósito. Protegido 24 horas. Nosso texto de hoje se encontra no livro de Salmos, no Salmo 121, versos 3 e 4, que diz: Ele não permitirá que os seus pés vacilem, não dormitará aquele que guarda você. É certo que não dormita nem dorme o guarda de Israel. Não há coisa melhor do que nos sentirmos protegidos, seguros. Nós que vivemos aqui no Brasil sofremos muito com a questão de segurança. Saímos pelas ruas da cidade, mesmo dirigindo, sempre preocupados com nossa segurança. Corremos risco de assalto e também em nossas casas sempre estamos preocupados com a segurança. Mas há países muito mais seguros do que o nosso, e lá sempre ouço algumas pessoas contarem de que têm uma vida segura. Mas na realidade, enquanto aqui estivermos nesse mundo, não desfrutaremos de uma segurança total, de uma proteção 24 horas. Mas no Salmo de hoje, o salmista nos traz uma característica do guarda de Israel, do Deus soberano. Ele está sempre preocupado com seus filhos. Ele guarda, ele protege, ele não vacila. No texto de hoje, o Salmo diz que ele não permitirá que os seus pés vacilem, não dormitará aquele que guarda você. É certo que não dormita e nem dorme o guarda de Israel. E o Salmo é muito claro, diz que Deus não dormita e nem dorme. Qual seria a diferença dessas duas palavras? Dormitar é um leve cochilo, não chega a ser dormir, mas um descanso bem suave, bem leve, que pode ser acordado rapidamente. Já dormir é quando realmente caímos em sono profundo e muitos têm até dificuldade de acordar. A mensagem de hoje quer dizer que Deus nem cochilar ele cochila quando se trata de cuidar do seu povo, de cuidar de você, de cuidar de todos nós. O amor de Deus pelas suas criaturas é tão grande que ele se dispõe a cuidar de nós em tempo integral. Por isso, podemos nos sentir protegidos 24 horas pelo Rei, pelo Deus desse universo, desse mundo todo. Muitas vezes parece que nos sentimos sozinhos, abandonados diante de tantas lutas dessa vida, diante de tantos percalços, tantos problemas. Mas precisamos entender que Deus está sempre pronto a cuidar de nós. Ele jamais nos abandona. Em outro momento, na palavra de Deus, é dito que ele conhece tão bem os seus filhos que sabe até quantos fios de cabelo tem em sua cabeça. Esse é o Deus que nos ama, esse é o Deus que nos criou e almeja, deseja em seu coração muito em breve poder estar conosco para todos sempre. Esse Deus cuida tão bem de nós que ele não permite que os nossos pés vacilem, que nós venhamos a correr risco de morte. Deus quer cuidar de nós, mas para isso você precisa permitir, precisa autorizar que ele entre em sua vida e faça morada. O livro do Apocalipse, no capítulo 3, o versículo 20, declara: Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa, cearei com ele e ele comigo. Esse é o desejo do Senhor, ser íntimo de nós, fazer parte da nossa mesa, comer conosco, participar dos nossos sonhos e desalentos. Que Deus te abençoe nesse dia, que você possa permitir que o guarda de Israel cuide de você, que ele vai cuidar de maneira especial e você vai se sentir protegido 24 horas. Que Deus te abençoe, quero orar contigo. Obrigado, Pai, por ser esse Deus tão cuidadoso conosco, por nos proteger, por cuidar de nós. Nesse dia, queremos te louvar, queremos engrandecer o teu nome, na certeza de que muito em breve estaremos face a face contigo. Esteja com esse amigo, com essa amiga que me ouve nesse dia, que as tuas bênçãos possam ser derramadas profusamente na vida de todos. Em nome de Jesus, amém.
Obrigado pela sua companhia. Se gostou da mensagem, é só deixar o like. Sou o Marcos Magalhães. Um grande abraço. Fica na paz e te vejo amanhã.